Bom, vamos supor que tem uma vaquinha aqui no alto. Ah, uma vaquinha no alto aqui. Ah, pá! A gente empurra a vaca e uou! Coitada, a vaca vai morrer, galera. Ó. Tchau, vaca! Ah! Ontem. Ícrons, volte nesse vídeo, trazendo mais um episódio de Minecraft Mods, galera. E hoje o mod é o Time Stopper Mod. Galera, tipo que esse mod aqui, ele basicamente adiciona um relógio que faz com que nós possamos controlar o tempo. Não! Então, pra craftar o relógio, é tipo que very fácil, velho. Tipo, você vai precisar de um relógio normal, pronto, e você vai precisar desse dust, né, que é a poeirinha lá. Você vai precisar de 4 poeiras desse, da glowstone. Aí você vem aqui, bota aqui, aí bota os 4 em volta e nós aí, tchacabum, time stopper. Agora sim, a gente tem essa bagaça aqui que pode controlar o tempo. E agora, tipo, a gente pode usar a nossa imaginação para fazer o que a gente quiser com esse mod very crazy aqui, né? Então, olha só, olha o que eu vou fazer, galera. Sou muito mal, velho. Meu Deus, tá. Bom, vamos supor que tem uma vaquinha aqui no alto. Ah, uma vaquinha no alto aqui. Ah, pá! A gente empurra a vaca e uou! Coitada, a vaca vai morrer, galera. Ó. Tchau, vaca! Ah! Ontem. Eu sou muito mal, galera. Meu Deus. Tá, então, vocês entenderam, né? Quando a gente aperta esse relógio com o botão direito, ele paralisa tudo, todos os mobs que estão ao nosso redor, por alguns segundos. Então a gente pode fazer o que a gente quiser, que ninguém vai ver nada, cara. Tipo, se isso aqui existisse na vida real, meu Deus. Não, galera, olha só, pausa o vídeo e comenta aí. Se existisse esse relógio que para o tempo por alguns minutos na vida real, o que vocês fariam com ele? Como vocês usariam esse relógio que para o tempo? Caraca, velho, a mente poluída, a mente safada de vocês. Escreve nos comentários o que vocês fariam caso esse relógio que paralisa o tempo existisse na vida real, velho. Meu Deus, cara, tipo, dá pra fazer tipo que muita coisa mesmo. Então, tive uma ideia, galera, olha só. Eu vou spawnar um monte de zombie pigmen aqui, ó. Beleza, nossa, eu acho que eu spawnei demais. Deixa eu... Nossa, o som tá muito alto, velho. Beleza, eu spawnei aqui vários zombie pigmens. Vou spawnar primeiro esses aqui. Eu vou tirar do game mod agora e vou pausar o tempo pra ver se eu consigo matar todos esses daqui de uma vez só. Vai, vem, ó. Pá! Ih, caraca! Parei! Ai, caraca! Tô levando dano de quem? Ai, eu vou matar só alguns. Tô com medo agora, galera. Tô com medo. Uou, nossa, eu perdi o relógio. Ferrou. deu ruim, galera. Pera aí, meu Deus, corre. Vai. Uou, safados. Agora vocês não me pegam mais, né? Deixa eu pegar o relógio aqui. Pera aí, beleza. Peguei os relógios aqui. Deixa eu matar primeiro esses bichos safados aqui. Corre. Todo mundo morre. Vai. Beleza, agora eu vou tentar de novo, galera. Será que eu consigo dessa vez, cara? Não é possível que eu não vou conseguir. Vem cá, zombie pig, meu safado. Beleza, sobrou mais um safadinho aqui. Vem cá que eu vou te matar, rapaz. Vem cá, rapaz. Caraca, velho, esse bicho não para de nascer. Beleza, eu acho que eu spawnei demais. Eu me empolguei, galera. Deixa eu spawnar aqui. Eu vou spawnar um creeper dessa vez. Um, dois, três, quatro. Beleza, spawnei alguns creepers aqui. Eu vou colocar no game mod zero. Beleza, game mod zero, vai. Tá, beleza. Vai. Uou, nossa, matei alguns, cara. Tipo, tem que ser bem, very rápido pra conseguir matar todos. Será que algum de vocês consegue, velho? Tipo, tenta baixar o mod aí, galera, e testar. Ah, não explode, safado. Não explode. Uou, pausei o tempo. Agora vocês vão tudo morrer, rapaz. Vou dar 20 milhões de espadadas em cada um aqui, ó. Tudo morreu. Uou! Toma essa, creeper safado! Tipo, esse mod aqui é muito interessante, vai dar pra você fazer várias coisas safadas com ele. Então, basicamente, esse daqui é o mod de hoje. Ele é um mod
simples, mas porém com tudo todavia, no entanto, é um mod bem very crazy aí que você pode usar a sua imaginação pra poder fazer o que você quiser. Então galera, esse aqui foi o mod, eu espero que vocês tenham gostado, muito obrigado por terem assistido o vídeo até o final. Caraca, até engasguei, velho. Então é isso aí, por favor, me ajude deixando aquele gostei safado aqui embaixo. É rapidinho, não toma nem 5 segundos da sua vida. É só clicar no botão de gostei aqui que você me ajuda, o crono safado. Muito obrigado. Ah, e se inscreva em meu canal. Muito obrigado. Ah, galera, também vou pedir uma coisa pra vocês. É... segue lá no Twitter e também curta a página do Facebook que tá aqui na descrição do vídeo. É isso aí, muito obrigado. Clica no gostei safado, se inscreve no canal. Valeu, até o próximo vídeo. Fui.